Fala galera, beleza? Aqui é o DDT, que sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E galera, estamos de volta aqui com o Roblox, mano. Faz muito tempo que eu não trago o Roblox aqui pra vocês. Já vamos participar aqui desse mapa. E estamos aqui com o Playzinho Gel. Fala galera, que fala Playzinho Gel. E o Vinícius. E aí galerinha, e mano, agora lá vamos nós. Vamos nós. Não, errei, mano. Não, eu errei, galera, errei. Não sei se era pra fazer isso daqui. Não, nesse aqui não. É um desse daqui. É, galera, esse mapa é muito legal. Esse mapa é muito top. Então, tá 0x0 os times aqui, mano. Será que tem como entrar aqui dentro? Acho que é 7 vezes que eu passei no vídeo, né, Bê? É. Beleza, galera. Vamos ver. Estamos aqui no time azul. E... ele acertou? Meu Deus! Nossa, ele acertou, galera. Meu Deus, que isso, velho. O cara acertou na sorte, velho. Então, olha só, velho. Que é isso? Time. Ele é do meu time. Beleza. Vamos deixar, né? Estamos perdendo de 10 a 0. Agora é o do time azul ainda. É, nosso time agora. Beleza. Vamos ver. Vamos lá, galera. Mano, acerta. Boa! Acertou? Aê, galera. 10 pontos pro nosso time também, velho. Nossa, eu errei feio aquele lá. Tava fácil, eu errei, mano. Sei lá, deu uma travada e eu não entendi nada, velho. Mas vamos lá. Não era pra deitar. Aqui é pra praticar, galera. É o time vermelho. É o time vermelho, mano. Ela mandou yes. Então vamos ver o yes dela. Olha, é dos minions, velho. Tem que ficar de lado, velho. Muito fácil, velho, não. E ficar de lado. Se ela acertar, meu Deus. Se ela errar, velho. Boa! Ah, tomou! Caiu! Tomou! Ela não ganhou ponto. Fácil, velho. Ela não conseguiu, velho. Que isso, mano? Esse aí era fácil. Muito fácil. Era fácil mesmo. E bala like. É, só... Galera, já vai, bala o like. Se inscreva no canal, deixa seu comentário pra eu saber quem é que tá assistindo, velho. E vamos lá. Agora, é o cara do nosso time. Anakin. Ah, olha, é o Anakin, galera. O cara do nosso time. Vai, acerta. Não. Ah, meu Deus. Ele foi junto com o negócio? Ele ficou bugado. Ah, não, velho. O biscoito. É o biscoito, velho. É o cookie. É quem agora? Será que é os times todos agora? Se vocês gostam de Roblox, não se esqueça do seu like, galera, que ajuda demais. Agora é o time, velho. Agora é o time vermelho. Todo time vermelho. Bora ganhar, galera. Bora ganhar. É 3D. Caramba. Nossa, aquele lá é difícil. Ah, meu Deus. Você vai ter que fazer isso, eu já vi. Nossa, velho, isso aí é difícil. O cara vai ficar lá parado. Morreu. Oh! Meu Deus! Nossa! Não, ele ganhou quantos pontos? Ganhou 40. Oh, esses daí foi bala, velho. Oh, o cara acertou tudo, mano. Todo mundo acertou. Tem que ver, eu tenho agora... só um. Fala pra você que nem só um. Beleza. Agora é nosso. Agora é... Espero que seja um fácil, galera. Deitar ali, mano. Deita pelo menos. Vai não deitar. Pera aí. Deita. Vem pra cá, galera. Vai, ó. Deita. Não. Ganhou. Boa. Ganhou. Conseguiu. Aê. 40 também, filho. Pronto. Ainda bem que o nosso foi fácil, galera. Se agora fosse, é filho, deu... né, mano? Aê, galera, boa. Conseguimos, galera, conseguimos. Aqui. 40. Beleza, velho, estamos na sorte aqui, estamos indo muito bem. Pelo menos eu acho. Tem como até o 100? Será que tem como praticar? Não dá, galera, não tá indo não. É quando você sair dessa rodada, eu acho. Eu acho que é quando acaba essa rodada não. Ah, precisa de Robux, eu acho. É, galera, agora vamos ver quem é, mano. Será que é quem agora? É o time vermelho. A menina vai praticar? A menina foi. É quem agora? Ah, vai ter que começar tudo de novo. Ah, galera, vamos esperar aqui um tempinho pra começar, velho. Olha, que cego. Naquele buraco. Ah, ali é VIP. Eu não tenho VIP, então. O que é VIP? Não sei, ó. Eu acho que ela não sei não. Aqui tem o quê? O Minions. Aqui é o quê? Ó, tem um lugarzinho aqui, galera. De roupa. Nossa! Ah, aquela laranja, já conheço essa laranja. Ah, mano. O barco, mano. O barco. Ah, poderia ser de graça, galera, pra ficar com a roupa. Pega o do barco.
Sabe Robux, é. É, galera, tá mudando de time agora, mano. Agora a gente vai pro time vermelho. Agora a gente é time vermelho. Ô, galera, comenta aí, como conseguir Robux? É, galera. É, precisa comprar ou colocar dinheiro aqui no... Aí, ó. É a menina do meu time agora. Vambora. Morre não. Nossa, ela tem que pular, mano. Ela é fácil, caramba. Às vezes, eu não sei não. Não! Ela nem se mexeu, pelo menos ela nem tentar. Pulou, velho. Ela devia tentar, pelo menos. É, ela nem mexeu. Deixa eu ver como que é. É um monstrinho. Nossa, velho. É, não, ela nem mexeu, velho. Eu fico parada pensando na vida. Agora é o cara do time verde, ou azul. É, olha lá, olha lá. Ele vai. Beleza, beleza. Nossa, o dele é difícil. O dele é difícil. Nossa. Será que ele vai conseguir? Nossa. Olha. Parabéns. Oh, o cara foi bala, mano. O cara foi bala. Bala light. Mano, o cara foi bem, velho. Olha, o que é isso? Nossa, mano, o cara foi bem zaço, velho. É agora ali. É eu, galera, é eu. Vambora, galera, vambora. Não morre não, Deus. 3, 2, 1, vai. Agora é... tá fácil. Não, daí vai fácil você. Tá fácil, Deus. Pera aí. Agora que eu corro no Google. Não! Errei, mano. Pra quê, velho? Eu caí na banheira de... Você pulou de na cenoura. Parede. Bati a cara na parede. Caí na banheira de abacaxi. É, vamos lá, galera. Nossa, eu sou muito ruim nesse negócio, velho. 2, 1, 4. Ó, agora é a menina. Nossa! Eita, essa dela é difícil. Não é muito difícil, não. É que eu fui muito ruim naquela hora. Ela não conseguiu também. Ah, ainda bem que eu não fui o único. Nossa, beleza. Não, mas aquele moleque lá que acertou primeiro é bala, mano. O cara acertou de primeira. Aquela cara ali, velho. É, agora é o cara do nosso time. O John, não sei o quê. É o Jumbra. Jumbra. Oh, nossa, esse daí é fácil. É só pular assim, ó. É só pular, mano. Eu já vi isso daí. Se perder, pelo amor de Deus, mano. Não! Oxi! Que isso, mano? Tem que passar por baixo! Eu acho que dá uma olhada. Tem como passar por baixo também. Tem como passar por baixo? Ah, tá. Ah, ó, segurança, ó. O cara é bala. Segurança é bala. Olha isso, Adê. Não tô nada. Preciso ter dinheiro pra entrar na lista. E agora? Agora esse cara aí. Esse cara. O Anakin 8854. É homem ou mulher? É homem. Ó, aquele lá que eu errei. Vamos lá, cara. Bala. Ah! Aí, conseguiu! Sério? Bala! Meu Deus, o cara conseguiu, velho! Ele pulou duas vezes. O cara pulou duas vezes e quase caiu. Beleza, agora é todo o time. Vermelho. Não, ainda vai ver. Agora é o time vermelho. É. Falei! Vamos lá, galera. Vamos lá. Eita, mano. Agora tem que acertar todo mundo, velho. Espero que seja um fácil. Quem errar, pelo amor de Deus. Calma, relaxa. Pera, vem pra cá, homem. Homem, eita. Ah, não. Ganhei. Mano, pensei que o cara não tinha... Não veio, velho. Olha, o carinha tá pulando aqui. Olha, acertou. Ele ficou sentado aqui, mano. Não tem como é que... Ah, tá, levantei. Ó, 40 pontos, galera. Agora é o outro time. O time é azul. Espero que algum erre do outro time, favor, galera. Espero, velho. Se um errar, o time não ganha. Nossa. Nós tava vendo. Ih, mano. Tô vendo que alguém vai errar. Não. Se eles perderem, pelo amor de Deus. Todo mundo perdeu. Boa. Eles não conseguiram. Muito bom, muito bom. Nossa, galera. Esse minigame é muito bom. Ele vai estar no título, ele vai estar no título do vídeo, esse minigame, mas ele é muito bom. É, os times. E a gente tá com 40 pontos, galera. Muito bom, muito bom. Esse jogo é muito bom mesmo. Beleza, agora vai ser quem? Que é 500 pontos pra gente. Essa é a última rodada que a gente vai, galera, porque o vídeo vai ficar muito longo. Vamos ver, vamos falar com esse homem. É homem. Tudo bem? Ó, o cara.
Tá dançando. Eu quero sair dançando. Que é isso daqui, mano? Vezes dois. O que é isso? Nossa, é Gearbox. Olha que bonitinho a carinha. Uma carinha, a carinha dele é meio de dur. É igual esse daqui, ó. Dur. O come-come. É. Toca igual eu. É, agora a gente vai no time azul, eu acho. Não. Ah, não, é. Continua no vermelho, só mudou algumas pessoas. Beleza, eu primeiro, galera. Nossa, eu vou ser o primeiro, dele, galera. Morre, não. É, mano, tô muito nervoso. Tem dois, um e vai. Qual é o meu? Você erra, pelo amor de Deus, eu choro. Pera, espera um pouco. Espera um pouco. Aê! Bala! Ih, bala light. Boa! Cai na banheira de. De abacaxi. Banheira de abacaxi. Você podia deitar. É, mas é melhor assim que. Sei lá. É o cara bala. Você treina mais, né? É, o cara, quando é o cara bom, é outro nível. Ó, agora o time é azul, galera. O time outro é azul. Nível. É do Frozen. É do Frozen. Larigão. Vamos ver. Erra. Ah, esse era fácil demais. Me vistou. Ela até comemorou ali, ó. Ficou... Lembra sua prima dele. Né? Ó, o Anakin. Aqui é do meu time. Anakin 885. É do Star Wars. Uhum. Acho que é esse daí, mano. Tem... Essa menina do meu time. What? E vamos lá. Agora é o Anakin, galera. O Anakin. Nossa, o Anakin é muito fácil, Anakin. Isso daí é fácil. Duvido. Duvido que isso aí é fácil. É só pular dele. É? Pula. Ah, verdade. Não! Tem que pular assim, ó. Ah, foi galera, galera, eu tô em primeiro lugar, mano. Ali no cantinho, velho. Eu tô em primeiro. Dede Tank, honra. Ó, no seu time, Dede Tank. 400 pontos. Beleza. Quem tá no primeiro no time azul? É o Jambra. Nossa, tá em primeiro. É Jamba. É o Jabba. Coloca a dos Minions. Coloca o Jabba. Isso daí é fácil. Se o cara errar isso daí, eu vou chorar. Do lado. Ele ganhou. O cara é deu um estilo, velho. É, ó. O cara é bala. Aí ele cai agora. É. A pessoa deu um bug. É. Beleza. Que ia ser engraçado. Nossa, tô subindo aqui. Deixa eu subir. Deixa eu subir aqui também. Deixa eu subir. Aí, beleza. Agora é quem? Eu nem vi quem é. Não é eu não. Essa menina aqui. Vai, menina. Vai, acerta. Opa. Olha lá. Ih, mano. Beleza. É fácil, menina. Qual que é esse mesmo? Vai. Pula. Errou, velho. Ele errou, mano. Maldade, velho. Ô, tamo perdendo de 20 a 10. Não acredito. Eu gosto desse desenho, bota aí. Eu gosto desse desenho. É muito legal. Eu não sei o nome. É show de bola. É show de bola. Agora bola. É o Jambra que vai agora. Beleza, o cara é bala. Será que ele vai acertar? Vamos lá. Ah, fácil demais. Nossa, é um bacon. É um bacon. É um bacon. Bacon. Vamos lá. Se o cara errar... Ah. Caiu? Ele foi? Ele ganhou? Ele não. Ganhou. What? Peraí, a menina falou ali, what? Peraí, ele conseguiu? Não, olha o cara caído aqui, mano. O cara não ganhou, não? O cara caiu. Oi, cara. Deixa eu te levantar. Agora é todo o time vermelho, mano. Agora complicou. Nossa, velho, espera. Olha a cabeça aqui no negócio. Vai. Bala. Ah, velho, tu não vai pro lado. Eu vou pro meio. Eu vou pro meio. A caixa tem a caixa. Vai, galera. Não! Oh, não deu. Ele ficou de lado dele. Nossa, maldade, velho. Eu não consegui, velho. 20. Velho. 50 dele. Perdemos já, galera. Já perdemos. Você tá com 400, a menina tá com 620. Ah, então ela tem primeiro. Então eu tô em segundo. Tá bom. Bem segundo. Beleza, agora eu tô no time azul. Ah, não, você é o chefe. É, não, galera, vamos lá. Ficar com 400, velho, não. Ah, galera. É injusto. É fácil. Mas é bala. Ah, minha menina ficou lá. Ganhou ainda. Mentira. Ganhou. Aí, ó. Oxi, a menina ficou parada. Beleza, galera. Tá legal. Não, ela ficou parada na parede. A parede que atravessou ela. É, então... Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, já deixa seu like. Não se esqueça de favorito, comente. E
E se vocês querem mais Roblox aqui no canal, não se esqueça do seu like, deixe seu comentário, beleza? Compartilhe se você for mais fera ainda. E o vídeo vai ficando por aqui. Tchau e fui! Tchau! Tchau!